Essa não vem toda. Essa é a mãe dele. Não tem aula hoje. Eu ainda posso ficar bolinha lá, agora, velho. Ela nem vai mais comer com você. Filosofia é a matéria que mais gosta. Então, que mas digitar errado. Hã? Digitar errado, fica em 9. Eu não tô acertado. Mas nossa, que melhor filosofia que é uma delícia, né? Nossa, hoje, que bela. Depois.